Uma vila aqui, não sei que o nome dessa vila aqui. Vila do mercado aqui. Vamos curar os doentes. Os católicos precisam saber que Jesus Cristo é o Senhor. Os católicos estão aí correndo atrás de Maria pra cá, Maria pra lá, ó. Enquanto vocês ficam fazendo congresso aí. Aqui é a prefeitura, está com congresso. Ela é aqui, né? Se preparar, porque Jesus virá como ladrão de noite, vai pegar esse mundo aqui de surpresa. Ele virá um dia, numa hora que ninguém espera, ninguém sabe. O povo precisa acordar, sair da idolatria do futebol, sair da cachaça, da prostituição e se converter. Imagem de escultura é maldição. Jesus falou que Deus é espírito. Nenhum morto vai poder te ajudar. Porque a Bíblia diz que Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e o homem. É Ele que intercede por nós. Se o homem não se converter, não se arrepender, não vai ser salvo. Religião, a Bíblia diz que é uma causa de grande lucro. Religião não vai salvar você. Frequentar a igreja não vai salvar você. A Bíblia diz que aquele que não tiver o nome escrito no livro da vida será lançado no lago de fogo e enxofre, a segunda morte. Maria Aparecida não vai estar lá para rogar por você. Precisa ter o nome escrito no livro da vida. Quem crê e se arrepender, for batizado, será salvo. Não sei como é que chama essa vila. Aí, os caminhoneiros parando para almoçar. Olha o tamanho das árvores. Eita, olha que tamanhozão. Uma tem folha, a outra não tem, ó. Olha lá, ó. Uma tá seca. É o joio e o trigo, olha lá. Uma tá cheia de folha. Outra tá seca, seca, seca. E uma do lado da outra. Uma louca e outra prudente. Igualzinho, né? Igualzinho. Não tem folha porque não tem vida. Novo Progresso, 84. Aí a outra aqui, ó. Tamanho delas. Uns 30 metros. Por aí, né?
Jesus vai voltar em breve. Vai pegar esse mundo de surpresa. Jesus é o único mediador. Aparecida não pode salvar ninguém. Jesus virá como ladrão de noite. Você é de caminhoneiro, hein? Vou esperar pra carregar. Bandeira do Brasil lá. Só o trapo. A bandeira do céu é outra. Amarelada, deve ser de garimpo. É. Quando era réia, desbotada, é assim mesmo. Pátria amada, idolatrada. Salve-se quem puder. Tem o porto aqui perto. Essas matas por aqui vai ser desmatado tudo. Vai fazer plantação para desaguar no porto que é aqui perto. Essas florestas já tá bem desmatado. Eu não me lembro de ter pego um trecho assim tão desmatado aqui da outra vez que eu passei, uns 3 anos atrás. Gente,
tá tudo desmatado. Tudo pra levar grão pra China. Aqui daqui uns 5 anos, isso aqui já tá cheio de casa, casa, comércio. Vai ser uma cidade atrás da outra. Uns 10 anos, né? Pô, se tiver. Fogo o caminhão. Misericórdia, caminhão de combustível. É, às vezes pega fogo na roda. Olha, rapaz, aí. Pega alguma coisa. Vai dar a moto, ele voltou pra pegar. E lá em São Paulo, na cidade de Rio Claro, o caminhão entrou com o pneu, foi pegando fogo dentro do posto. E aí explodiu o posto. Cidade Rio Claro. Um posto que eu já parei uma vez pra dormir. Se você tá dormindo na Kombi, o posto explode. Eita. Tá tudo, mano. Tudo é Deus dando um livramento. Olha a ruinha subindo lá, ó. Que esse caminhão topo buscar madeira lá no fim do mundo. Garimpo. Os camaradas se enfiam por meio desse matão aí, ó.
bizarro. O caminhão vem atrás e empurrando a gente. Tô a 100 por hora. Agora caiu. Tô vendo. Tem jeito, vou ter que encostar aqui, ó. Porque senão ainda o cara faz besteira ainda. Porque senão o cara não vai bater de frente com o outro. Ele vai jogar em cima da gente. Tem mais um aí, ó. Mais um doido. Até eu vou sair. Passou pelo acostamento.
apartamento de mim. Amazônia.
abastecer, porque o marcador de gasolina aqui, né, não marca direito. Estrada era para pelo menos fazer uns 10, né? Se prepara, porque Jesus vai pegar esse mundo de surpresa. Deixa a idolatria, deixa a feitiçaria, deixa a prostituição. Jesus irá sobre as nuvens dos céus com poder e grande glória. Aparecida não pode salvar você do inferno. Jesus Cristo é o único mediador entre Deus e o homem. Leia a Bíblia, quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer já está condenado. Ponte de madeira antiga aí. Já tá funcionando. Aí, olha, outra. Adventista. É. Não tá esquentando. E aí gasta mais gasolina. Tá vendo aqui o. Temperatura do motor a 70, 75, não passa de 80 a temperatura, e o motor tem que trabalhar com mais de 100 para trabalhar bem. Ponteiro já tá baixo, né? Tomara que seja aqui, né, que esteja ruim, né? Olha, o ponteiro já deu uma baixada. Milho que cai para a estrada.
tem, não tem mensagem. Tem coragem de pregar pro católico. Tem medo de perder a amizade, né? Aí fica lá, ó, o crente torcendo pro Palmeiras, o católico torcendo pro São Paulo. Aí eles brigam sobre futebol, mas religião ninguém se mete. Na religião ninguém se discute, ninguém se mete.
aquilo. Nossa, olha aí. Não adianta. Que é fumaça e poeira. Aí esse posto atende. Vou pôr água aqui no reservatório.